Cá estamos. Aquela. O tipo. O Dream Team. Ah, equipa vencedora. Tenho ali vários ofícios. Eu ainda o conheci. Pronto. Conheci. Mais do que isso. Não sei como é. Mas que vai. A sombra. Do padre dele próprio. Isto era a minha avó, contava-me que primeiro, quando vinha a primeira vez aqui ao Porto Santo, desembarcava assim. Era assim. O desembarcava assim. Eu ficava aqui. Para ter os quatro sabores. Era para atingir o estante de membrana. Destas peças relacionadas com a produção, fazem chamadas em diversas peças. Isto é uma travessa mexicana. Tem a ver com o facto de espanhóis andarem por um prato do México. Todo o espólio, menos estas peças que aqui estavam, serão equivalentes a 10% do espólio russo. E é para onde vêm as escolas e tal. Desapareceu muito bom. Aquela mais bem. Isto é uma grande fotografia. Vamos ficar. Uma fotografia que apanha as rosas do Dragoeiro. Aqui a Rosa Presidente. E mais. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Isto aqui é gênio. É cota de fome. É pequenino, é pequenino. Lá vem o fotógrafo. Tá.